dentro da floresta. Está tendo uma festa com muita gente diversa. Se amar é o que nos resta, não adianta procurar em qualquer outro lugar. Olhe dentro de você, só assim vai perceber. Existem muitos caminhos. São tantos caminhos nessa vida. Existem caminhos demais. Por qual você vai trilhar? Existem muitos caminhos. Não importa é o caminho, não onde vai chegar. Mas vá. Na floresta, as bruxas fazem a festa de lua cheia, com o canto da sereia, e logo sem demora, corujas e caiporas dançam com a melodia, consagrando nossa flora. E logo chega o bardo. Vocês querem ouvir um som ancestral? Tocando seu alaúde. Contando suas histórias. Seguir, sem medo de se perder, ser e se expandir na arte que eu viver.